A gente consegue olhar, principalmente eu. Beleza, já está gravando já, ó, Cristina. Já Tá tá bom, gravando. obrigado, viu, professor? Tá? Vamos lá, né? Então, deixa eu fazer uma pergunta para vocês. Quando vocês trabalham com mapa, geralmente a gente lembra das aulas de geografia, né? Mapa Mundi, o mapa do Brasil, né? O mapa de São Paulo, tá? Só que, na verdade, o mapa ele não serve somente para mostrar os locais, né? As localidades. O mapa ele serve para representar qualquer elemento que você queira expor em forma de, como posso dizer, de figura, tá? Eu vou falar aquele ditado, uma imagem vale mais que 1.000 palavras. Então, o mapa é bem nessa linha. Uma imagem, né, uma figura, ela é muito mais fácil de interpretar do que uma tabela ou, por exemplo, um relatório, tá? Um gráfico, certo? E a vantagem do mapa é que a gente usa cores, né, usa símbolos. Então, às vezes uma pessoa que às vezes tem pouca instrução, ela consegue interpretar o mapa pelas cores, né, pelo formato que tem as figuras, tá? Então, por exemplo, se eu mostrar, por exemplo, um mapa de temperatura, né, a gente sabe que, por exemplo, temperatura aqui no Brasil é medida em Celsius, né? Então a gente sabe, por exemplo, se está uma temperatura de 40 graus, está muito quente. Se está uma temperatura de 23, está uma temperatura ambiente, uma temperatura agradável. Se tá, por exemplo, 15 graus, 10 graus, é frio, tá? Agora, se você pergunta para uma pessoa que não sabe ler, uma pessoa que é analfabeta, ela tem uma noção do que é 40. Ela sabe que 40 é muito e 10 é pouco. Ela sabe que 40 é muito calor e 10 é frio. Mas se você mostra o mapa, uma pessoa que é pouco letrada, de calor mostrando as cores, ela vai entender. Por quê? Porque é intuitivo, tá? A pessoa não precisa ler, interpretar o mapa. Né? Muitas vezes ele é intuitivo. Então, por exemplo, se eu mostrar isso aqui para vocês. Por exemplo, esse mapa aqui. Né? Ó. É um mapa de temperatura. Vocês batem o olho. Qual é a região que é mais quente só batendo o olho no mapa? A gente vai se identificar pela cor vermelha, né? Porque vermelho remete à cor quente, né? Chama atenção, né? Algo vivo, né? Então, na África ali, ó, é o lugar mais quente, certo? Agora, se falar, qual é o lugar mais frio? Uma cor fria, né? Uma cor gelada, uma cor morta, qual que é? É o azul, né? Então, você bate o olho e você sabe, ó, no Polo Norte, né? Ou aqui, ó, na Patagônia, perto na América do Sul. É um dos lugares mais frios do mundo. Ou aqui, ó, perto da Rússia, na Groenlândia, né? Então vejam, o mapa. Eu sei que esse mapa aqui, eu posso falar para vocês que pode ser qualquer coisa, né? Por exemplo, temperatura. Você vai saber que o vermelho é muito quente ou o azul é muito frio. Mas eu poderia falar para vocês, ó, pessoal, esse mapa aqui, por exemplo, é um mapa de, por exemplo, de mortalidade infantil. Aí vocês iam olhar, beleza. Onde morre mais criança? Aí está em vermelho. Entende? É isso que eu quero dizer. O mapa, né, a cor, a legenda é intuitiva. Então você muitas vezes não precisa mostrar com tantos detalhes o mapa, porque a pessoa já entende, né, quando é algo simples, né, quando o conceito é. É claro, se você perguntar o que é uma densidade demográfica, né, algo muito técnico, muito específico, a pessoa não vai saber. Mas se você falar, por exemplo, lá. Onde que mora mais gente amontoada? Tudo que é vermelho, né? Vermelho remete ao máximo, valores máximos. Azul remete a valores mínimos, tá? Abaixo. Então, é por isso que a gente faz os mapas, tá? Existem mapas para diversas situações. Existem mapas de temperatura, existem mapas de densidade demográfica, né? Que mostra quantas pessoas moram por área, né? Existem mapas de pontos, tá? E vou mostrar, por exemplo, nesse mapa aqui, ó, é o crescimento das capitais. Então, quanto maior a bolinha, mais cresceu a cidade, né? Então, os mapas são intuitivos, eles são fáceis de entender, né? Porque vocês são figuras, tá? E com a legenda, então, fica mais fácil ainda, tá? Então, existem diversos mapas. Então, qual que é a ideia? A ideia é mostrar para vocês como criar um mapa. Quais são os elementos que o mapa tem para você interpretar aí? Tá? Então, a gente vai usar aqui um programa, tá certo?
Esse programa aqui é um programa chamado ArcGIS, tá? O ArcGIS, ele é um programa pago, tá? Ele é um programa específico para fazer mapas, para fazer o que a gente chama de trabalhar com geoprocessamento. Né? O que é geoprocessamento? Trabalhar com mapas, criar mapas, tá? Então, a gente tem o ArcGIS, que é um programa pago, tá certo? Ele é pertencente a essa empresa aqui, a ESRI, tá? Essa empresa ESRI, ela é uma empresa norte-americana e ela que é a empresa que desenvolveu, que criou o programa. Ele se chama ArcGIS, tá? Esse programa aqui, tá? A gente tem esse programa aqui. Existem outros no mercado, mas esse daqui é um dos mais usados, tá? Tem o ArcGIS e tem esse carinha aqui, ó, o QGIS, tá? QGIS. Também a função dele é fazer mapa. A diferença é que o QGIS é gratuito. Tem, ele é aberto, ele é de graça. Ele é desenvolvido pelos próprios usuários do programa, tá? Os usuários que sabem, que manjam de linguagem de programação, os próprios usuários melhoram, vão aperfeiçoando o QGIS, tá? Então, a gente fala que ele é um programa de código aberto. O que é um programa de código aberto? É um programa onde todas as pessoas podem contribuir com melhorias, tá? Já o ArcGIS não, o ArcGIS ele é pago, tá? Ele é pago e desenvolvido pela ESRI, tá? Então aqui na empresa a gente tem o ArcGIS, né, que é a versão paga. Professor, posso fazer uma pergunta? Pode. Esse ArcGIS, ele é utilizado para fazer Python? Fazer o quê? Python? Desculpa, não entendi. Fazer o quê? Python. Python, o que é isso? Python é um relatório que você faz sobre um terreno para a venda de um imóvel, uma análise de um imóvel. Python é um relatório, igual a entrada com uma topografia. Não, então, você quer dizer um laudo? Você quer dizer um laudo? É, um laudo. É, um laudo. Não, não. Existem programas específicos. Aí você vai usar um outro programa que é chamado Métrica Topo, né? É o topográfico, são programas de topografia, né? O ArcGIS não faz isso. Tá? Ah, tá. Obrigado, professor. Nada. Então aqui, ó, eu estou abrindo aqui o ArcGIS e nós temos aqui o QGIS. Então aqui eu tenho instalado o QGIS, tá? Estou tentando abrir aqui para vocês verem. Então como é que funciona o ArcGIS, né? Então o ArcGIS, você trabalha por camadas. Você vai adicionar as camadas que vão representar a realidade. Tá? Não sei se vocês conseguem entender. Então, eu vou ter a camada das cidades, das ruas, dos rios, das vegetações. Então, cada elemento físico, né, cada elemento da realidade, eu vou representar por camadas. Tá? E a camada, ela pode ser por três tipos. Tá? Pode ser a camada, na verdade, pode ser por quatro tipos. Eu posso representar as camadas, por exemplo, por uma linha. Certo? Que pode ser, por exemplo, um rio. Certo? Um rio. Ou, por exemplo, uma rua. Certo? Elementos lineares, né? Linha. Posso representar também por polígonos. Posso, por exemplo, ter um quadrado que representa uma casa, ou vários quadradinhos que vão representar um bairro, ou um conjunto habitacional. Tá? Ou, por exemplo, posso ter um limite, por exemplo, de um município. Certo? Ou, por exemplo, algo que representa algo pintado de azul pode representar, por exemplo, um lago, uma lagoa. Certo? Em verde, geralmente, verde é vegetação. Então, nós temos também os polígonos, tá? Que vão representar áreas. E nós também temos os pontos, tá? Então, eu posso ter, por exemplo, um pontinho em forma de X, que vai representar uma capital. Ou vários pontinhos que vão representar, por exemplo, hospitais. Né? Então, os pontos representam também lugares pontuais, lugares específicos. Tá? Então, a gente pode ter linha,
né? Linha, ponto e polígonos, tá? Para representar os elementos da realidade. E por último, a gente pode ter as imagens, tá? Então, eu posso ter uma imagem aérea, que é uma imagem de satélite, e vai representar no mapa, tá? Então, camadas, elas são chamadas de planos de informação, tá? Quando a gente trabalha com mapa, tá? Planos de informação. Por quê? Cada camada vai representar uma realidade, tá? Então, por exemplo, ó, essa imagem é bem legal. Você tem uma camada de linhas que representa as rodovias. Eu vou ter uma camada de polígonos que vai representar o uso da terra, que seria o parcelamento, né, o uso do solo. Então, laranja, por exemplo, é área rural, verde é vegetação, rosa é área urbana, cinza é asfalto, né? Então, cada cor representa o uso do solo, o uso da terra. Tá? Posso ter uma linha pontilhada representando os municípios, posso ter linhas azuis representando a hidrografia e assim por diante. Então, cada camada representa um elemento da realidade. Tá? Então, quando a gente faz um mapa, a gente, na verdade, faz um modelo simplificado que vai representar um trecho de um local, né, da realidade. Então, a gente tem que saber quais camadas a gente vai trabalhar para compor o mapa. Né? Então, a gente não pode ter muitas camadas, senão o desenho fica poluído. Você não entende o que o desenho quer dizer. Então, o desenho tem que ser objetivo, claro. Tá? Você só põe no seu desenho o que você quer mostrar. O que você não quer mostrar, você não mostra, você não apresenta, você deixa escondido. Ele pode até aparecer aqui, vocês vão ver, mas não vai ficar visível. Tá? Ele fica escondido. Tá? Então, a primeira coisa que a gente tem que trabalhar é com a folha. Tá? Então, aqui embaixo, ó, eu tenho um negócio chamado layout, esse botãozinho aqui. Ó. Então, aqui é o tamanho da folha que eu vou trabalhar. Né? Então, eu tenho que escolher o tamanho da folha. Então, a gente faz desenho técnico, né? A gente tem que usar folhas do formato familiar. Né? A4, A3, A2, A1. Quando a gente compra aquele bloquinho lá na Calunga, né? De 500 folhas, né? Do Chamequinho, ou qualquer outra marca, aquele formato é menor, é o A4, tá? Só que nós temos formatos maiores. A gente tem o formato, geralmente para desenho, para engenharia, a gente usa o formato A1 ou A0, tá? A gente usa formatos maiores, que é para quê? Que é para a gente trabalhar com tamanhos maiores. Quer ver? Vou pegar aqui, ó, tem um fácil aqui, eu vou mostrar para vocês. Esse mapa aqui, ó, é um mapa em formato A1, tá? Vocês conseguem ver. É um mapa com imagem aérea, tá vendo? Mostrando a imagem da cidade. E aí cada linha amarela representa uma cidade, tá? Um bairro. Aqui você tem a legenda. Esse aqui é um mapa em formato A1, tá? Esse aqui é maior já. Dá para ver aqui, ó, é bem maior, esse aqui é um formato A0, tá? É bem grandão. Esse mapa aqui é um mapa que mostra as ruas, tá vendo? E aí cada linha em azul representa uma rede que está enterrada, no caso uma rede de água, uma rede que abastece a nossa casa, tá? A diferença desse mapa não tem mais ideia. Ela não está mudando, é isso mesmo? Tem não. Oi? Eu estou ouvindo bem o senhor, mas a tela não está mudando. Está aparecendo os modelos de pranchas, de folhas e tudo mais. Não, não, eu estou mostrando na câmera. Ah, na tela. É para ver na câmera, não é para ver no computador, não. Aqui, ó, estou mostrando aqui. Então, ó, esse formato aqui, ó, é o formato A0, tá? Ele é bem grande, ó. É o maior tamanho que a gente pode ter de um papel.
O A0, ele vai ter aqui, ó, na horizontal, ele está segurando. Ele vai ter 1.139 milímetros, né? Ou 1,20m, quase, 1,20m, tá? E aqui na largura dele, ó, ele vai ter 84 centímetros. Se você multiplicar a altura do mapa, né, do papel A0, pelo seu comprimento, você vai ter exatamente 1 metro quadrado. Então, isso aqui, esse mapa aqui tem 1 metro quadrado. O A0 é o maior tamanho que a gente pode usar em engenharia, tá? Então, só que a gente não gosta muito do A0 porque ele é muito grande, tá? Ele é ruim de trabalhar. Ele geralmente é bom para trabalhar em escritório. Quem trabalha em campo, na rua, em obra, o A1 é melhor. Né? Porque às vezes venta, chove, então o A0 é muito grande. Ele é assim, muito... É ruim de trabalhar, né? Ele é muito, assim, desengonçado, tá? O A1 é menorzinho, fica melhor, tá? Então, você tem o A0, aquele outro lado da imagem é A1, tá? Continuando aqui, então aquele mapa lá foi impresso, né? Então eu mostrei para vocês o mapa impresso. E aí, como o mapa é impresso? O mapa é impresso com isso aqui, ó, chamado plotter. Tá? Ó. Plotter é uma impressora grande. Tá vendo aqui, ó? Uma mulher aqui é o tamanho da plotter. Tá vendo? Então a plotter é como se fosse um rolo de papel higiênico. Vai ter um rolo aí de 50 metros. Você coloca o rolo atrás da plotter e aí vai imprimindo. Tá vendo? Então, existem vários modelos, né, de plotter, tá? Existem vários modelos. Tá? Tem plotter de A3, que essa daqui que é menorzinha. Aí tem as plotters grandes, tá? Então, o que acontece? Por isso a gente fala plotar, né? Plotar vem de plotter, tá? Quer dizer o quê? É a plotter. Em inglês, plot, em inglês é imprimir. A melhor marca que tem de plotter é a HP, tá? De longe aí, é a marca, é a marca mais usada pelos escritórios, tá? Como se fosse aí Volkswagen, né? Assim, uma marca consolidada, tá? É a melhor marca que tem. Existem outras marcas, mas é porcaria. A melhor marca que tem é a HP. Tem Canon, tem Xerox, tem... Mas não presta. A melhor que tem é, de longe, a HP. Tá? Um dia vocês podem trabalhar numa empresa, o chefe de vocês pedindo uma sugestão fala, compra HP, tá? A melhor marca que tem, tá? Então, beleza. Então, qual que é a ideia? Então, a gente aqui tem que, voltando para o nosso mapa, né? A gente tem que configurar a folha. Então, eu estou aqui no meu, aqui voltando para a tela do computador, né? Então, eu vou vir aqui no meu programa, eu vou vir aqui em arquivo, tá? Arquivo, e vou clicar em configurar página, tá? Configurar página. Aí aqui, ó, eu vou escolher o tamanho do papel aqui, tá? Aqui embaixo, ó. Então aqui, ó, tamanhos. Então eu tenho um A4, eu vou colocar A1, tá? A1. E vou colocar em paisagem. Paisagem quer dizer que é deitado, tá? Deitado. E dou um OK. Ó, vocês vão ver que mudou aqui, ó, tá? Limite do papel. Vou esticar aqui, ó, um pouco. Certo? Tudo bem? E aí, o que eu vou fazer agora? Eu vou fazer um mapa do estado de São Paulo. Tá? Um mapa bem simples. Um mapa mostrando o estado de São Paulo. Tá? Melhor, a região metropolitana de São Paulo. Para quem não sabe, região metropolitana de São Paulo, né? É a Grande São Paulo. Né? É o aglomerado urbano que pega os 36 municípios, né? Os 32 municípios ao redor de São Paulo. Né? Então, a gente tem aqui em verde o lado leste, né? Mogi, Salesópolis, Arujá. Aqui em azul, ABC, né? São Bernardo, Diadema, Santo André. Vermelho, aqui você tem Zona Norte, né? Que é Mairiporã, Caieiras, Francisco Morato. Aí você tem aqui região oeste, em roxo, que seria Cotia, Imbu, Capiciri, São Lourenço.
E a região aqui noroeste, em amarelo, que seria Barueri, Pirapora, sentido, sentido Sorocaba, né? Quando você pega, a Estrada dos Romeiros, né? Se você não conhece, a Estrada dos Romeiros, né? E aqui na zona oeste, para quem pega Castelo, né? Castelo para cá, Regis Bittencourt para cá, né? Aqui para quem pega Imigrantes, né? Aqui na DC. Aqui em vermelho para quem pega a Dutra, né? Quem vai lá para Dutra, Fernão Dias, e aqui na Zona Leste também. Tá? Então eu vou fazer um mapa mostrando, tá, os municípios aqui da região metropolitana, São Paulo. Beleza? Então, beleza. Para eu criar os mapas, né, eu preciso ter as camadas, tá certo? Então, para eu trabalhar com as camadas, eu tenho que procurar em um lugar as camadas. E aí, o que acontece? Na internet existem vários sites que mostram, que disponibilizam, né, que fornecem as camadas. Só que aí a gente, como profissional, a gente tem que ter o quê? A gente tem que ter cuidado, né? Com o quê? Com a procedência. Quando eu falo procedência, é o quê? É a qualidade do que você está adquirindo, né? Então, por exemplo, quando você vai comprar, por exemplo, uma comida para o seu filho, você não vai comprar qualquer comida, né? Ou como, por exemplo, você tem um carro, você trabalha com o seu carro, você não vai colocar qualquer peça ali no seu carro. Você prefere pagar mais caro para ter uma peça de qualidade e durar mais tempo, né? Então, isso é a mesma coisa com o mapa. Para você ter um mapa técnico de qualidade profissional, você precisa buscar camadas que sejam disponibilizadas por órgãos, geralmente instituições públicas, que tenham referência, né? Por exemplo, o próprio Estado de São Paulo, o IBGE, né, que é o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, Ministério da Agricultura, né, enfim, qualquer órgão público é considerado referência. Então, a gente tem que tomar cuidado do local onde, da água onde a gente está bebendo, né, da fonte. Então, a gente tem que tomar cuidado com isso. No caso aqui, a gente usa um site que é chamado o DataGel. Tá? O DataGel, ele é um site, tá, do estado de São Paulo, que ele fala assim, aqui está a DataGel, Sistema Ambiental Paulista. Então, é um site onde ele vai, ele, como posso dizer, ele é um local, né, onde vai ter, onde vão estar armazenadas todas as camadas referentes ao estado de São Paulo. Tudo referente a meio ambiente, social, urbano, tudo referente a, como eu falei, aos aspectos físicos e sociais do estado, a gente vai encontrar aqui, tá? Então, é muito... Eu vou copiar o link, tá? É muito, seria interessante vocês, quando tivesse um tempinho, vocês pesquisassem aqui no DataGel, tá? Só para o estado de São Paulo, tá? Os outros estados não tem. Cada estado tem o seu. Aliás, tem estado que não tem nada. Mas o DataGel é só para São Paulo, tá? Então, eu vou copiar o link aqui, ó. Melhor, vou copiar o link já do mapa. Então, tem essa opção aqui, ó, visualizador de mapas, né? Olha que legal, pessoal. Aqui nós temos o mapa de São Paulo e aqui nós temos as camadas, tá? Então, eu vou pegar esse endereço e vou colocar aqui para vocês, tá? Aqui no chat. Aqui. Então, o que a gente faz, ó? No site do DataGel, nós temos aqui as camadas, tá vendo aqui, ó, camada disponível. Então, olha que interessante, ó, eu posso, por exemplo, pesquisar, por exemplo, base cartográfica. O que são as bases cartográficas? São as cartas topográficas, né? Então, por exemplo, eu posso pegar, por exemplo, ó, as cartas da Implaza, né? Pra quem não sabe, a Implaza era a empresa metropolitana de planejamento urbano de São Paulo, né? Ela foi uma empresa, assim, criada na década de 50, se não me engano, 40. E ela foi, assim, fundamental para o crescimento de São Paulo, né? Infelizmente, em 2019, ela foi extinta, né? O Dória extinguiu ela. Mas ela tem um acervo muito rico, né, de produtos que ela fez ao longo das décadas, né, durante o tempo que ela existiu, tá? Então, por exemplo, se eu pegar aqui, ó, a região aqui do centro de São Paulo, aqui é o Rio Tietê, tá? E eu clicar aqui na placa, na imagem, para mostrar, olha que legal.
Tá vendo que ficou preto e branco? Ó? Isso aqui são as imagens que foram feitas na década de 80. E elas foram escaneadas e colocadas na internet, né, no computador. Então dá para ver que foi feita à mão, ó, tá? Ó, olha que legal. Foi feita à mão, na prancheta, tá? Então são... É, isso aqui é coisa... A gente fala que é coisa velha mesmo, né? Analógico, né? Tudo que é feito no papel e você trabalha com mapa, a gente fala que é coisa velha, né? Porque é coisa com mais de 40 anos, né? 30 anos. Hoje é tudo feito em programa, né? Na época não tinha programa, então... Mas vejam o detalhe, né? O capricho que o desenhista, o técnico tinha, né? Na hora de... Olha como casa certinho as ruas, né? Tá vendo? Então, era feito na mão, mas era muito bem feito, né? Tá vendo? As letras, né? Tudo legível, tá? Ó. Tá? Tudo bem feitinho, tá bom? Bem técnico, bem profissional, tá? Ó. Então, aqui, por exemplo, poderia ver a cidade como era nos anos 80, tá? Mas tem muito mais coisa. Por exemplo, eu posso, por exemplo, trabalhar com imagem, né? Então, olha só. Eu tenho imagem de 2002 de São Paulo. Olha como era São Paulo em 2002. Olha só. Tá vendo aqui, ó? Isso aqui é nuvem, tá? Ó, São Paulo em 2002, tá? Ó, 2002, mas como que ficou em 2010? Ó, imagem de 2010. Melhor. Vou colocar uma imagem melhor aqui. Pois nenhum. Às vezes ele demora para carregar um pouquinho. Só da internet, tá? E quando é assim tem que dar um... Ó. Carregou. É, mas por causa... A imagem, ela não é tão boa de perto, né? Melhor você ver ela numa escala menor, né? Mais longe. Tá? Então aqui, ó. Deixa eu dar um F5 para carregar de novo. Então, a gente tem várias opções aqui. A gente tem, por exemplo, ó, limites. Tá vendo aqui, ó? Ó, limites. Tá vendo? Então, por exemplo, ó, eu quero saber, por exemplo, ó, os limites do estado de São Paulo. Ó, limite estadual. Ó, limite de São Paulo. Tá vendo? Ficou preto aqui, ó. Estado de São Paulo. Ah, eu quero ver, ó, os limites estaduais, os limites municipais. Olha só. Tá vendo? Em amarelinho, preto e amarelo, ó. Cada linha representa um município. Tá? Ah, mas eu não quero ver isso, eu quero ver outras coisas, né? Eu quero ver, por exemplo, a parte de meio ambiente. Tudo bem. Você pode vir aqui, ó, base em temática. Aqui, ó, temática. Então, quando a gente trabalha com mapa, a gente trabalha a realidade em três níveis. Antrópico tem a ver com o ser humano, tudo aquilo que é artificial, né? Então, tudo aquilo que tem a ver com o homem, a gente fala de antrópico, né? Biótico tem a ver com o quê? Com fauna e flora, tá? Com fauna e flora. É, e também vegetação, tá? Por exemplo, os biomas de São Paulo, tipo de vegetação. E físico tem a ver com relevo, né? Então, por exemplo, a hidrografia, os rios, as áreas que são planas, as curvas de nível, o morro, tudo que é referente, tipo, tipo do solo, tudo que é referente ao relevo, a gente chama de meio físico. Então, em meio ambiente, a gente divide a realidade em três bases, três meios, né? Meio antrópico, que é do homem, biótico, que é fauna e flora, e físico, que é o relevo, tá? Então, por exemplo, se eu quero ver rios, rios tem a ver com físico, né? Então, vem aqui, ó, físico, tá? Então, aqui, ó, eu posso, por exemplo, ó, habilitar sobre as bacias hidrográficas do estado de São Paulo. Olha que legal. Cada linha azul representa uma bacia hidrográfica, né? Para quem não sabe, bacia hidrográfica é a região onde toda a água da chuva vai cair para dentro desse local, que vai escoar no rio, né? Como se fosse uma bacia, por isso que o nome é bacia hidrográfica, né? Então, tudo que é delimitado por essa linha azul, tudo que chove aqui dentro vai escoar pelo rio e vai ou ser jogado no mar ou outro rio. Por exemplo, nesse local aqui, ó, especificamente, ó, aqui, ó, essa bacia aqui é chamada bacia do rio Cotia. Por quê? A gente tem o rio Cotia que nasce aqui, tá vendo aqui, ó? Então, toda a água que cai, toda a água que cai dentro aqui dessa bacia azul, esse limite azul, toda a chuva vai escoar para o rio, tá vendo? Então, o rio Cotia aqui, ó. Opa. Ele aqui, ó. O rio Cotia vem, ó. Tá vendo? Ele passa, ó. Ele é um afluente, né, do rio Tietê. Então, ele passa aqui, ó. Passa pela Raposo Tavares.
E aí ele deságua, né, no rio Tietê. O rio Tietê está aqui. Então, todo rio tem uma bacia, por isso que é chamado de bacia hidrográfica. Tá? Então, você pode ver bacia hidrográfica, você pode ver, por exemplo, ó, a geologia do solo. Olha que legal. A gente fala carta geológica, né, as rochas que estão a quilômetros de profundidade da superfície, né, as rochas ígneas, né, as rochas sedimentares. Né, então, a gente tem vários tipos de rocha. Então, só preciso carregar aqui, né, para ir. Apertar F5. O problema é que esse site aqui ele é um pouco... Ele às vezes dá umas travadas, né? Então, tem que ficar atualizando ele. Tá? Então, aqui, ó, cartas... Ah, não tá indo. Mas, por exemplo, ó, eu posso me verificar o mapa de pedologia. Né? O que é o mapa de pedologia? É o mapa, não das rochas, mas do solo mesmo, né? Que está mais na superfície, né? São solo... É argiloso, um solo siltoso, um solo arenoso. Então, cada cor aqui representa um solo, tá? Então, aqui a gente tem bastante camadas para a gente trabalhar. Então, é daqui que eu vou baixar as minhas camadas para fazer meu mapa, tá? Então, no caso, eu quero fazer um mapa que mostre a região metropolitana e os rios. Quero mostrar os rios, tá? Então, ó, vamos lá. Então, o que eu vou fazer? Eu vou baixar aqui as camadas. Então, eu vou vir aqui, ó. Então, eu quero primeiro baixar os municípios. Então, eu vou vir aqui, ó, limites administrativos, tá? E aqui, ó, limites do estado de São Paulo, ó. Eu vou clicar aqui, ó, aqui vai mostrar para mim, ó. Tá vendo? Eu vou baixar, tá? Eu vou clicar aqui, ó, ó, para vocês verem. Eu cliquei aqui nessa setinha aqui, ó, exibir dados. E aqui vai ter a opção de download para mim. Ó. Aqui, ó, download. Eu clico. Aí está processando. Ele vai fazer o download aqui do meu local. Eu vou entrar na pasta de downloads. Ainda não fez. Vou entrar de novo. Não está indo. Bem, às vezes dá problema, mas tudo bem. Eu já tenho salvo aqui. Então, olha só, eu vou fazer um mapa aqui, ó. Aí, o que acontece? Quando você trabalha com mapa, né, no ArcGIS, opa, que é esse programa, né, que eu estou mostrando para vocês, trabalha com as camadas. E cada camada tem um formato de arquivo, como qualquer outro. Por exemplo, Word, né, qual é o formato do Word? .doc, né? É, formato de leitura, PDF, imagem, JPEG, né? Então, todo arquivo no Windows tem que ter um formato de arquivo. E as camadas não são diferentes, elas têm um formato. E esse formato é chamado de shapefile, tá? Shapefile. Se escreve assim, ó, shapefile, tá? Shape. Porque o shapefile é um formato de arquivo para trabalhar com camadas, né? A gente fala que é um arquivo geoespacial. Por que geoespacial? Ele é uma camada de um determinado tema. Rio, cidade, vegetação, enfim, tá? É um tipo de camada. Então, aqui no meu caso, eu já tenho aqui as camadas salvas no meu computador, tá? Então, eu vou clicar aqui nesse botãozinho de mais, ó, adicionar dados, beleza? E aqui eu vou adicionar as camadas, tá? Então, eu já tenho salvo no meu computador, beleza? E eu vou adicionar aqui as camadas. Então, a primeira camada que eu vou adicionar é a região metropolitana de São Paulo. Então, olha que legal. Tá vendo aqui, ó? Adicionei a camada, certo? E a minha camada, ela vai estar aqui, ó. Região metropolitana de São Paulo. Então, eu vou renomear, tá? Vou renomear como região. Melhor, eu vou colocar como Grande São Paulo, né? Que a gente está conhecido mais como Grande São Paulo, beleza? Então, aqui, ó. Aqui eu tenho o meu mapa, tá certo? E aí, uma coisa importante é eu definir, lembra que a gente viu na aula lá de medidas, unidades de medidas? Então, eu tenho que definir qual que é a unidade de medida do meu mapa. Então, no meu caso aqui, eu vou trabalhar com métodos, tá? Métodos. Então, eu vou vir aqui em camadas, propriedades, e aqui, ó, exibir, ó, métodos,
tá? Quer trabalhar com Mac. Bom, ok. Beleza, Mac. Tá? Essa folha aqui está em A1, né? A1. Então, olha só. Olha que legal. O programa já calcula a escala para mim. Ó, nesse formato aqui que eu estou, em A1, eu estou na escala 1 para 206 mil. Ou seja, esse mapa está 206 mil vezes menor do que a realidade. Tá? Então, eu posso escolher aqui a escala, né? Eu clico aqui, ó, eu clico nesse botãozinho aqui da lupinha, ó. Se eu clicar aqui, ó, tá vendo? Ele tá aumentando. Quanto mais eu aumento, a escala vai diminuindo. Lembra? Aqui é uma redução, né? Então, o que acontece? Quanto mais eu vou clicando, mais eu vou reduzindo a escala, né? Nessa, na verdade, estou reduzindo a escala, mas reduzindo o denominador da escala, mas eu estou aumentando a escala. Por quê? Eu consigo ver com mais detalhes, tá? Então, ó. Então, no caso aqui, eu vou deixar na escala como está, né? Escala 1 para 200 mil. Vou trabalhar na escala 1 para 200 mil, tá? 1 para 200 mil. Então, beleza, né? Eu preciso colocar as informações no meu mapa. Então, vamos lá. Primeira coisa que o mapa tem que ter, norte, né? Então, eu vou tentar inserir seta de norte. Olha que legal. Tem alguns modelos aqui, ó, tá? Então, vou escolher essa aqui, por exemplo, da Rosa dos Ventos. Ok? Ó. Jogo para cá, aumento, certo? Próximo passo, tá vendo que as margens estão menores, né, maiores, então o que eu quero fazer? Quero distribuir as imagens, o mapa de forma igual. Botão de selecionar aqui a janela do mapa, botão direito, ó, distribuir. Então eu vou colocar aqui, ó, ajustar nas margens. Tá vendo? Ele enquadrou certinho no papel. Só que eu preciso ter a borda, né? Então eu vou vir aqui, ó, propriedades, tamanho e posição aqui, ó, eu vou jogar 2 centímetros para dentro, né? Então 84 eu coloco 82, 59 eu ponho 57. Dou um aplicar, ó, tá vendo? Ele diminuiu o tamanho. Aí aqui eu quero centralizar, então alinhar as margens, centralizar e de novo alinhar centro vertical, tá vendo? Ficou certinho, tá? Beleza, então eu tenho meu mapa aqui. Agora eu quero colocar aqui mais um título. Tá? Então eu vou vir aqui no meu mapa, vou vir aqui, ó, inserir título. Tá? Então aqui eu vou escrever mapa da Grande São Paulo. Certo? Vai aparecer aqui, ó, coloco aqui do lado. Certo? Ah, professor, eu quero deixar o tamanho maior, não tem problema. Clica 2 vezes, reescreve aqui, ó, mapa da Grande São Paulo. Aqui, ó, alterar símbolo. Clica aqui, alterar símbolo. Você consegue alterar o tamanho, né, do texto. Então, aqui, ó, por exemplo, eu quero deixar o tamanho 48. Só que negrito. Aplicar, ó. Ok. Tá, vou deixar centralizado. Ó. Botão direito. Não, deixa assim. Ó. Mapa da Grande São Paulo. Ah, professor, que mais o mapa tem que ter? Tem que ter a escala, né? Então, ó. Vou colocar aqui 200 mil, né? Meu mapa está na escala 1 para 200 mil. Só que eu quero colocar a barra de escala. Então, não tem problema. Vem aqui inserir barra de escala. Tá vendo? É tudo automático. Escolho o modelo, né, que eu quero. Ó, tem vários modelos. Eu gosto dessa daqui. Aqui umas bem assim, bem invocadas aqui, ó, né? Bem diferentona aqui. Mas eu gosto de trabalhar com essa aqui, ó. Que é mais comum, tá? Número em cima, número embaixo. Ok. Olha lá. Já apareceu. Só que detalhes, né? Está em miles. Miles é milhas, né? É sistema norte-americano. A gente não trabalha com milhas, a gente coloca quilômetros, né? Então, botão direito, ó, propriedades. Milhas, eu vou pôr quilômetros. Quilômetros, eu coloco quilômetros. E aqui, subdivisão, eu vou pôr 2. Aplicar. Ok. Olha que legal. Então, quer dizer, ó, que se eu pegar aqui, ó, essa aqui é a minha barra de escala. Quer dizer que esse pedacinho aqui, ó, o menor pedacinho, ele equivale a 5 km. Tá vendo aqui, ó? O pedaço maior equivale a 10 km. Então isso é legal porque imagine que você imprime esse mapa, certo? E aí com a régua, que é uma régua, ou um escalímetro, tá certo? E aí você consegue medir, tá? Então, por exemplo, olha que interessante. Eu posso medir no monitor mesmo, tá? Então olha só. Tá vendo aqui, ó, a visualização do meu mapa está em 29%. Tá vendo aqui, ó, zoom da porcentagem, 29%. Se eu colocar 100% aqui,
quer dizer como seria impresso no papel. O tamanho que aparece aqui no monitor para mim seria o tamanho que seria impresso no papel. Eu posso colocar 100% ou clicar aqui, ó, 1 para 1, tá, ó, zoom para 1, 100%. Então, aqui, ó, vou clicar aqui, ó, ficou 100%. Então, tá vendo para vocês aqui, ó, o que vocês estão vendo aqui na tela do meu computador é como se eu imprimisse. O tamanho que eu vejo aqui é o tamanho que eu imprimiria no papel, tá? A escala 1 para 200 mil. Então, só para vocês entenderem melhor, eu vou fazer o seguinte, para caber na tela, eu vou mover o mapa para cá, tá bom? Ó, só para vocês enxergarem mais, tá? Ó, certo? Esse município aqui, acho que é Mogi das Cruzes, esse aqui, ó. Tá? Aqui, ó. Onde está minha mãozinha, se não me engano. Mogi das Cruzes. Então, por exemplo, olha que interessante, eu vou colocar, imagina que a gente imprimiu o papel, tá certo? Eu vou colocar 1 para 1 aqui, ó. E aí, ó, você vem aqui com a sua, deixa eu colocar 1 para 1, tem que ser 100%. Aí aqui, ó, aqui é Mogi, esse pedaço aqui, ó. Se eu pegar minha régua e medir, ó, vou medir aqui, ó, por exemplo, ó, tô medindo aqui, ó. Então aqui no monitor é como se eu estivesse medindo papel. Uma tarjinha preta menor, né, a gente chama de talão. Um talãozinho menor, ele tem aqui, ó, 3,5 centímetros. Então, 3,5 centímetros na régua aqui equivalem a 5 quilômetros. Então, por exemplo, ó, se eu pegar aqui, por exemplo, Mogi, ó, entre Mogi e Guarulhos, tá vendo aqui, ó, e for medir aqui, essa, quanto que tem de extensão aqui, ó, esse pedaço aqui, ó. Se eu pegasse aqui na régua e medisse, ó, ó, aqui, ó, tem 4,5, tá vendo? 4,5. Então, é só fazer uma reguinha de 3. Então, olha só que interessante, ó. Se eu sei que 3,5 centímetros equivale a 5 quilômetros, né? Quantos quilômetros, que é x, equivale a 4,5 centímetros, né? Que eu medi, né? Então é só fazer a regrinha, multiplica em x, ó. Então x vai ser, então vai ser 5 vezes 4,5. Está multiplicando, passa dividindo. 3,5. Pega a calculadora. Então, ó, 5 vezes 4,5 dividido por 3,5. Então, no mapa, aquele pedaço que eu medi, ó, ele vai ter 6,43 quilômetros. Então, ele vai ter mais ou menos 6,4 quilômetros. Então, esse pedaço que eu medi aqui, daqui, ó, até aqui, ele tem mais ou menos 6,4 quilômetros, tá? Então, por isso que é importante ter a escala, né? Com a escala, você consegue medir as distâncias a partir de uma referência, né? Então, por isso que é importante a barra de escala, né? Só que no programa é muito mais fácil, né? Aqui no programa é mel na chupeta. Por quê? Eu não preciso ficar pegando a régua e ficar que nem um besta calculando, fazendo regra de três. Por quê? No computador é só pegar a reguinha aqui, ó. Né? Já dá para mim no esquema aqui. Ó. Então, olha só. Ah, lembra que tinha dado 6,40, né? Eu tinha medido com a régua. Eu vou pegar a régua aqui, ó. Medida. Tá vendo aqui, ó? Medida. Aí aqui, ó, eu quero medir plano. Certo? E aí, ó, eu quero medir. Ó. Vou pegar aqui, ó. Daqui até aqui. Olha lá. Tá dando, ó, 6, aqui, ó, deixa eu clicar aqui, ó, daqui até aqui, mais ou menos, né, 6.900 metros, 6,9 quilômetros, tá? Então, deu aí quase, né, 6.400, uma diferença de 500 metros, mas ficou próximo. Então, por aqui eu consigo medir o que eu quero, tá vendo aqui, ó, consigo medir aqui, ó, a distância, eu posso colocar em quilômetros, por exemplo. Então, ó, clico daqui até aqui. Olha quanto está dando, ó, 6,9 quilômetros.
Então, no computador é melhor, né? No programa é melhor, porque eu consigo medir já automático, não preciso ficar pegando a régua, ou, né, o escalímetro, você já conhece o escalímetro, certo? O escalímetro. E aí, com o escalímetro, eu escolho a escala e meço. Então, nesse caso aqui, por exemplo, vou voltar para a folha, né? Então, eu estou na escala 1 para... Cadê? Vou colocar na escala 1 para 200 mil, né? 1 para 200 mil. Então. E aí, como sempre, eu vou pegar aqui e vou aproximar. Tá? Então, deixa eu aproximar aqui. Vou colocar dentro aqui mesmo, tá? Só para vocês entenderem. Aí, imagina que eu vou imprimir, né? Certo? Então, por exemplo, 1 para 200 mil. Tem que olhar aqui no escalímetro o denominador 20. Né? 20. Né? E aí eu mediria. Tá? Então, por exemplo, ó, vamos supor que eu quero medir ó, daqui até aqui. Tá? Acho que esse município aqui... Beleza, vamos rotular os municípios. Olha só, eu posso vir aqui, ó, propriedades, rótulos. Aí eu posso rotular, posso colocar uma etiqueta, escrever. E aqui, ó, eu coloco o nome do município, tá? Só para facilitar a minha vida, né? Então, tem o Ferraz, Poá, tá? Então, olha só, quero saber, ó, quanto que é uma medida reta, ó, de Poá, daqui até aqui, né? Então, olha só que legal. Eu vou pegar aqui a escala, cadê? Escala 1 para 20, certo? Por que 1 para 20? Porque aqui, ó, está 1 para 200 mil, né? Tá? Eu vou medir. É claro. Medir na tela do monitor é a mesma coisa que medir no papel, desde que esteja 100%. Não importa o tamanho do seu monitor, tá? Se está 100%, é como se eu estivesse medindo no papel. Então, eu vou pegar aqui, ó, e vou medir, ó. Poá aqui, ó. Vou medir daqui até aqui, uma linha reta, tá? Eu vou pegar aqui, ó, eu vou ver aqui quanto que tá dando, ó. Tá dando mais ou menos... Tá dando uma casinha, uma, duas, três, meio. Tá dando meio. Então, tá pegando aqui, ó. Tá meu dedo, ó. Metade, né? Meio, tá? Então, esse meio quer dizer o quê? 5 quilômetros, né? 5 quilômetros. Que é mais ou menos justamente essa barrinha aqui, ó. Se a gente pegar na proporção, ó, tá dando mais ou menos isso. Será que é isso mesmo? Vamos pegar a régua. E vamos medir, ó, daqui até aqui. Ó, peraí, deixa eu pegar aqui no modo. Eu medi aonde? Aqui, né? Qual foi o pedaço que eu medi? Deixa eu voltar aqui pra eu saber. Poá. Né? Entre Itaquá e Poá. Medir aqui, ó. Então, pega a régua e meço. Ó, o meu aqui deu 3,4, né? Quase 4 quilômetros. Deu uma pequena diferença. Tá? O ideal seria eu imprimir, mas ficou um pouco, né? 20% maior. Tá? Deixa eu medir de novo, só para ter certeza. 100%. Vamos medir aqui. É 1 para 200 mil, né? 200 mil. Vamos pegar aqui. Ah, melhor. Eu vou colocar o limite aqui, ó. Bem em cima, ó. Da barrinha, tá vendo? É realmente um pouquinho menos. Né? A barrinha, ó. 5 quilômetros, tá vendo? Tá dando um pouquinho menos, ó. Tá? Então... Vou pegar aqui, ó, colocar 100%, né, e vou tentar medir de novo. Então, aqui, ó. É, realmente, quando eu meço aqui, ele tá 1, 2, 3, 4, tá dando 3 e quase 4. É, eu medi errado, ó. Tá pegando mais ou menos aqui, ó. Uma casinha antes do meio, tá vendo? Então, se vocês contarem aí, ó, 4, né? Que dá 3.700, né?
quase 4 quilômetros, está fazendo 3,75, quase isso, tá? Então, essa é a ideia da escala, tá? Então, eu vou voltar aqui e vou centralizar aqui o papel, beleza? E aí, vamos colocar, vamos fazer o seguinte, ó. Vamos aumentar o tamanho dos textos, beleza? Aqui, ó. Vou aumentar o tamanho do texto, para ficar mais bonito, né? Beleza? Então, vou vir aqui, ó. Tá tamanho 8, né? Vou colocar o tamanho 18. Para ficar melhor, ó, né? Mais bonito, né? Acho que assim. Até um 16 fica melhor. Certo? E aí, eu quero pintar cada município de uma cor. Olha que legal. Eu clico aqui duas vezes na camada, né? E aí eu venho em simbologia. Tá vendo aqui, ó? Simbologia. E aí eu vou pintar por categoria, tá? E aqui, ó, eu vou pintar pelo nome do município, tá? Então, olha que legal. Tem as rampas de cores, ó. Olha que bonito, que legal. Eu posso, por exemplo, ter cores variadas, ó. E dou aqui, ó, adicionar todos os valores. Olha que legal. Cada município vai ficar numa cor. Ó, eu vou colocar aplicar. Olha o que vai acontecer. Tá vendo? Cada município ficou de uma cor. Por quê? Porque eu falei pro programa, olha, eu quero que você dê para cada município diferente, uma cor diferente. Então, foi o que ele fez. Arujá ficou marrom, Barueri ficou verde. Né? Então, aí, ele classificou 83 municípios. Tá? Eu vou voltar aqui. Certo? Beleza, o que está faltando no mapa? Está faltando mais informação. Está faltando o quê? A malha de coordenada. Né? Então, eu vou clicar com o botão direito, propriedades, grade. Então, nova grade. Então, aqui, ó, eu vou colocar a grade que eu quero, tá? Tá vendo que apareceu os númerozinhos aqui, ó? São as coordenadas, tá? Então, só para vocês entenderem. Deixa eu só mudar aqui. Zero caso que eu já vi. Ó, tá vendo que ficou vários pontinhos? Ó, se vocês repararem, cada pontinho ele é uma coordenada, um ponto de coordenada, tá? Então, olha só que legal. Por exemplo, ó, esse pontinho aqui, ó, ele está na coordenada X, 340.000, tá vendo aqui, ó? E ele está na coordenada Y, só vendo a vertical aqui, ó. Mas, na verdade, todos esses pontos estão enfileirados. Está na coordenada 7.440.000. Então, isso daqui é chamado de malha de coordenada. O cruzamento de cada linha aqui vai me dar a coordenada. Então, se eu pegar aqui o meu mapa, ó, tá vendo? Tem os pontinhos. Mas eu posso representar por uma malha mesmo. Aqui tá só uma, a gente chama de cruzeta. Mas eu posso representar por uma malha mesmo. Tá? Uma grade. Tá? Então, ao invés da cruzeta, eu posso representar por, como uma grade mesmo. Tá? Olha que legal. Eu gosto mais assim, ó, tá vendo? Uma grade mesmo, tá? Sendo que o cruzamento de cada linha vai ser a coordenada. A coordenada na horizontal é leste e na vertical é norte, né? Leste é X, norte é Y, tá? Vamos deixar assim? Aí, no caso, o norte tem que estar dentro de uma grade, né? Para não ter problema. Vou colocar aqui. Aqui eu vou colocar o fundo branco. O senhor usou isso um exemplo como a Grande São Paulo. Eu posso fazer somente para um município uma área só. Mas aí no caso você teria que ter só a camada do município que você queria, é sozinho, né? Entendi. Mas dá, você pode fazer o que você quiser, desde que você tenha a camada, você pode trabalhar com o que você quiser, tá? Ó. Vou colocar um fundo branco aqui no mapa, no texto.
Pronto, faltou um fundo branco aqui. Trabalho não pegar, tá? Certo? Posso fazer aqui também um fundo branco para a barra de escala, né? Para não ficar... Para não ficar pegando. Certo? Olha que legal. E aí, o que a gente pode fazer? A gente tem que colocar as informações, né? Então, a gente tem que colocar as legendas, tá? Então, aqui, ó. Eu vou colocar aqui, ó. Inserir legenda, tá? Aí, o problema é o seguinte. Se eu colocar essa legenda aqui na Grande São Paulo, vai ficar uma legenda monstro aqui, porque ele vai mostrar uma cor para cada município. Tá vendo aqui, ó? Ó. Tá vendo? No caso, essa legenda não é necessária. Por quê? Porque já tem o limite do município, né? Mostrando a cor. Não tem necessidade de criar uma legenda. Tá? Não tem necessidade porque o mapa, eu já entendo que cada cor é uma cidade, município. Tá? Outra coisa importante que eu tenho que colocar no mapa é o sistema de coordenadas. Né? Lembra que eu falei? Sistema de coordenadas planas, né? O TM. Então, eu vou vir aqui, ó, inserir texto. Isso é fundamental. Então, eu coloco aqui no meu trabalho, ó, sistema de coordenadas sigas 2000, aí eu coloco aqui projeção cartográfica UTM 23K, né, que é coordenadas planas. Então, vou aumentar o tamanho. Tá aqui, ó. Deixa até maior. Tamanho 20, vou colocar o tamanho 32. No chão. Aqui, ó. Tá vendo? Ó. Aí eu posso dizer que eu quero deixar alinhado aqui, ó. Uma barra de escala. E aí eu ponho o fundo branco também. Mas o potencial mesmo desse programa é que você pode fazer vários mapas diferentes a partir de um só. Você só tem que ter informação, já vou explicar, quer ver? Eu vou imprimir esse mapa aqui em PDF, tá? Só para a gente fechar logo, tá? Então... Ah, caramba. Sei lá. Ai. Branco, sem controle, ok, aplicar. Certo? Então, aqui, ó, eu vou baixar um pouquinho, tá? O mapa. E vou centralizar aqui. Fica mais bonito. Ele puxa esse negócio aqui, ó, essa porcaria aqui, e jogar pra cá, esse ponto aqui. Pronto, perfeito. Certo? Vamos imprimir. Ah, o mapa também tem que ter a data, né? É importante. Então, o mapa tem que ter o sistema de coordenada, a projeção cartográfica, a data que ele foi feito, no caso hoje é dia 22, né? E foi feito, né? O desenhista, o técnico, né? Então, eu coloco geralmente ELAB, né? Elaborado por, ou elaboração, confecção, elaborado por, sobre. Aplicar, ok. Olha que legal. Ah, professor, está muito grande o texto. Não tem problema, dá para diminuir. Cor.
colocar. Professor, eu não prestei atenção, não entendi bem. Quando o senhor move o mapa na folha, as linhas de coordenadas, elas tendem a mudar de nova também, né? Porque se é uma coordenada, ela acompanha... É automático. É automático. É automático, não é que não deu para anotar. Boa observação. Ó, tô aqui com o meu mapa. Eu vou mover ele, ó. Ó. A grade também muda, tá vendo? A grade acompanha. Ó, vou fazer um teste aqui, ó. Eu vou dar um zoom aqui, ó. Ó, nessa, ó. 340 mil, tá vendo? Se eu pegar aqui, ó, e mover, ó. Ó, 340 mil também move. Então, a malha acompanha o mapa, né? Como se... É dinâmico, né? Tá? É, foi essa a dúvida que eu fiquei, mas ele é dinâmico mesmo, agora que a gente viu. É, tem que ver. Ser, né? Ó, então, sempre centraliza o mapa, né? Fica bonitinho. Não tem sentido. É, não tem sentido. Ó, certo? Ó, beleza, agora vamos imprimir. Então, para imprimir é simples, o arquivo não é imprimir, é exportar, tá? Porque aqui eu tenho que salvar o projeto, né? Eu tenho que salvar o projeto do mapa, porque se eu fechar aqui eu tô lascado. Eu perco tudo. Então, eu tenho que vir aqui em arquivo, salvar o projeto do mapa. Então, eu vou salvar aqui para colocar aqui na área de trabalho, na pasta teste. Aqui eu vou salvar como mapa 1, tá? Mapa 1. Não estou salvando o PDF, estou salvando o projeto, tá? Salvei o projeto. Agora sim, eu vou aqui em exportar, ó. Exportar mapa. Tá, aí aqui, ó. Deixa eu só colocar aqui na minha pasta. Eu vou salvar aqui, ó, mapa 1. Tá vendo? Então aqui eu dou um salvar. E aqui embaixo, ele mostra a exportação completa. Vamos lá, então. Área de trabalho, teste. Olha lá. Quer ver? Tchan. Olha lá o PDF, que bonitão. Tá o mapa aí, São Paulo. Certo? Só que isso é só o começo. A gente pode trabalhar com vários tipos de mapa, né? O segredo tá aqui, ó. Sabe qual é o segredo? O segredo está aqui. Ó. Como assim, professor? Tá vendo aqui, ó? Eu tenho aqui a camada, certo? Só que a camada, ela não se restringe somente à parte gráfica, o que eu enxergo, né? O visual. Ela também é um banco de dados, como se fosse um Excel. Quer ver? Se eu abrir aqui a tabela de atributos, olha que incrível. Cada linha, pessoal, é um município, tá? Cada linha, tá? Cada linha. Então, ó, eu classifiquei, vê se vocês entendem aqui o pulo do gato, ó. Eu classifiquei o meu mapa pelo nome dele. Só que o nome dele é uma mera coluna, tá vendo aqui, ó, nome município 2, tá vendo aqui, ó. Mas eu tenho outras colunas, ó, eu tenho uma coluna do perímetro do município, eu tenho do IDH, que é o Índice de Desenvolvimento Humano, eu tenho da população, do PIB, tá vendo aqui, ó, eu tenho a densidade demográfica, que é quantos habitantes por quilômetro quadrado, eu tenho a renda per capita por mês, a área em quilômetro quadrado, eu tenho várias informações. Então, olha que interessante, eu posso criar um mapa de qualquer informação aqui. Vamos fazer o mais comum, que é a população, tá? Eu vou fazer o mapa 2. Olha que legal. Eu vou clicar aqui duas vezes, e em vez de classificar por nome, eu vou classificar por população. E aqui eu vou colocar uma cor do marrom claro com marrom escuro. É esse aqui, ó. Poderia colocar azul, mas vou colocar do marrom. E aqui, ó, desculpa. Aqui, na verdade, é quantidade, ó. Quantidade. Aí eu ponho aqui, ó, o valor da população. E aqui, ó, eu vou colocar uma cor do marrom. Olha que legal, ó. Tá vendo aqui, ó? Ele me deu assim, ó. População de 15 mil até 97 mil vai ficar amarelo. De 97 mil a 23 mil vai ficar... alaranjado, e assim por diante, até marrom, que é de 1 milhão e 300 mil, né, até 12 milhões. Esse 1 milhão eu sei que é Guarulhos. Né? Em Guarulhos, o único município que tem mais de 1 milhão de habitantes em São Paulo é Guarulhos. Depois vem Osasco, com 600 mil, quase 700 mil, depois São Paulo. Então eu sei que o preto aqui, o marrom escuro, vai ser Guarulhos e São Paulo. Osasco vai ficar aqui, ó. Tá? Melhor, vamos colocar outra faixa de cor? Do verde pro vermelho. Acho que fica melhor, tá? Então, ó, olha que legal. Olha o que vai acontecer aqui, ó. Aplicar. Tcharam. Tá vendo? Vermelho, ó.
São Paulo, né? São Paulo tem 12 milhões de habitantes, né? Mogi, ó, Mogi ficou em amarelo. Mogi tem entre 23 habitantes e 230 mil a 450. Então, aqui, ó, tem uma faixa de habitantes. Então, para eu entender, eu tenho que colocar uma legenda aqui. Aí eu ponho. Aí eu venho aqui, ó, inserir legenda. Avançar. Avançar. Plano de fundo, eu vou colocar branco aqui. Avançar, avançar, concluir. Olha lá que legal, olha a legenda aqui. Ó. Aí eu posso aumentar ela. Aumentar mais. Posso colocar aqui. Ó. Olha que legal. Eu vou formatar ela. Grande São Paulo, símbolo. Vou colocar 24 mesmo, ok. Aqui no item, também número de tamanho 24. Aplicar. Ok. Tá vendo aqui? Aí eu posso escrever, ó, população Grande São Paulo. Aí eu posso renomear aqui, ó, população. E aqui, ó, eu também posso arredondar se eu quiser. Né? Ah, eu não quero ficar nesse número quebradinho, eu quero arredondar, tipo, 150, 250, também posso. Posso vir aqui, ó, população. Aqui, ó, classificar, tá vendo? Classificar. Aí eu escolho, ó, eu quero de 100 mil a 250 mil. Quero de 250 mil a 500 mil. Quero de 500 mil a 1 milhão. Eu quero de 1 milhão a número máximo, 2 milhões, 12 milhões e 500 mil. Né? Porque fica mais fácil de entender, certo? Ok. Aplicar. Não mudou nada, né? Só mudou a... Ó, tá vendo? Se eu mudo a classificação, ele automaticamente muda a cor, né? Olha que legal. Grande São Paulo, população. Vamos imprimir? Vamos imprimir. Vou vir aqui, ó, arquivo, imprimir. Imprimir não. É exportar, né? Exportar mapa. Exportar mapa 2. Certo? Mapa 2. Se eu vir aqui, ó, o mapa 2 está aqui. Vou abrir o mapa 1. Ó. É o mesmo mapa. Tá vendo? É o mesmo mapa, só que só muda o tema, né? Ó, mapa 1, mapa 2. Né? Certo? Vamos fazer mais um? Vamos. Vamos fazer um mapa aqui, ó, de IDH. Como que é o IDH na região da Grande São Paulo? Eu venho aqui, ó, abrir tabela de atributos. Ó, tem IDH aqui, ó. Beleza, IDH tá aqui, ó. Então, eu venho aqui, ó, São Paulo. Em vez de graduar por população, eu graduo por IDH. Né? IDH. Só que eu vou colocar agora uma rampa de cor, é, de uma cor só. Então, eu vou colocar, por exemplo, bem que eu acho isso aqui muito legal. Isso aqui eu acho mais bonito. Mas vamos usar uma rampa só. Vou colocar uma rampa verde, por exemplo. Certo? Certo? Bruno, então a gente tem essa ideia tem do que. Uma aula dessas suas que você gravou, que você explica assim também bem explicadinho? Oi? Você não gravou umas aulas que você tem aulas gravadas no YouTube? Você também tem dessa aula gravada ensinando passo a passo que nem você ensinou agora? Não, não. Essa aula para a turma anterior não tem, não. É exclusivo para você, não tem. Ah. Tá? Ó, tá vendo? Então aqui, ó, eu posso criar quantos mapas eu quiser, né? Então, ó, vou fazer esse mapa aqui, ó. Mapa do IDH. Então, arquivo. Vamos colocar naquela rampa de cor que eu acho bonito pra caramba essa rampa aqui, ó. Essa azul aqui meio. É uma cor mais pastelzinha, acho muito legal essa rampa de cor. Então aqui, ó, arquivo. E a gente pode também classificar, né? Ah, seu número, né? Pô, eu tô acostumado assim, a DH baixo, médio, alto, né? Então a gente pode colocar. Você pode vir aqui procurar, né? Por exemplo, classificação do IDH. Eu não quero por número, eu quero por letra, né? Tipo, muito baixo, baixo, né? Fica mais fácil. Então, aqui, ó.
O IDH de 0 a 55, baixo desenvolvimento. 0,56 a 0,7, alto. Então, a gente vai ter várias classes, né? Então, eu vou pegar aqui uma que... Vou pegar essa aqui, ó. Ó, tem várias, né? Então, vou pegar essa, tá? Vou pegar essa aqui. Então, eu vou pegar aqui, vou colocar no outro monitor para vocês não conseguem enxergar. Então, vamos lá. Ele está falando o seguinte, ó. Abaixo de meio, é um IDH muito baixo. Então, eu vou vir aqui, ó. Classificar. Então, eu tenho que reclassificar aqui, ó. 0,5. Na verdade, não dá, porque o mínimo é 0,7. Então, aqui, ó, ele está falando o seguinte, ó. Que o IDH entre 0,7 e 0,59 é alto. Se eu olhar no mapa, ó. O valor mínimo é 0,70 e o valor máximo é 0,59. Então, está tudo entre IDH alto. Não adianta eu classificar aqui, porque as cores vão ficar... Vai ficar só duas cores, alto e muito alto. Tá? Então, vamos inventar uma aqui. Vamos inventar. Ó. Vamos supor, até 0,7 é um IDH alto, né, médio. Aí, vamos colocar aqui, até 0,75 é um IDH médio-alto. 0,80 é alto. 0,80. 0,80 é alto, 0,85 é muito alto, e 0,86, vamos colocar quatro classes, melhor, quatro classes. Estou inventando, tá? Estou inventando aqui, quatro classes. Então, 0,75 é médio, 0,74 é médio alto, 0,75, 0,80 é médio alto, 0,85 é alto, e 0,90 muito alto. Pronto. Quatro cores. E aqui eu renomei. Tá vendo aqui? É IDH, ó. Então eu coloco aqui IDH médio, de 0 a 75. De 75 a 80 é o IDH médio alto. 0,80 a 85 é alto. E de 0,85 a 90 é muito alto. Então, inventei aqui só para. Tá? Certo? E aí é só imprimir. Ó. Então, nesse caso aqui, ó, a gente vê. A maioria dos municípios tem IDH médio. Né? Quais são os municípios que têm IDH médio-alto? Cotia, Mairiporã, Guarulhos, Mogi. Né? São as cidades que estão mais próximas de São Paulo. Tá vendo? As cidades que estão mais afastadas, né, que são as periferias, a gente pode ver que tem IDH menor. Né? Só que cuidado, aí tem que prestar atenção, tá? Um mapa nem sempre ele representa a realidade com confiança, né? Por quê? A forma que eu estou vendo aqui é São Paulo, né? Quem é de fora, um americano, um europeu, vai bater o olho e falar, caramba, São Paulo inteira, né? Tem um IDH alto, né? Pô, show de bola, né? Mas não, quem mora em São Paulo, a gente sabe, né? Que os bairros, se a gente colocasse aqui os bairros, né? Aqui, onde eu estou aqui, eu estou na Leopoldina, um bairro considerado um bairro classe média alta. Teria um IDH muito alto. Mas, por exemplo, se eu fosse para cá, por exemplo, Grajaú ou São Mateus, seria um IDH médio ou baixo. Né? Então, aí, o que acontece? É o que eu falei, detalhamento. Né? Os bairros vão mostrar com mais detalhes o IDH. Mas nessa forma que está, a gente considera como alto, que seria uma média. A gente sabe que não é assim realmente. Se você ir lá para as quebradas, ir lá se embrenhar no meio lá do... Você vai ver que não é assim, né? Que cada bairro vai ter um IDH diferente. Então, a mesma coisa, por exemplo, Itaquá. Né? Itaquá é considerado um bairro periferia. Só que tem bairros que tem uma condição melhor do que outro. Então, não é porque aqui está médio que todos os bairros vão estar médio. Não. Pode ter bairros que podem ter IDH alto, alguns muito baixo. Vai variar de acordo com o bairro. Tá? Então, na média, né, na visão geral, fica assim. Tá? Então, vamos lá. Arquivo, exportar. Mapa 3. Pronto. Vou fechar. Tá? Vou fechar aqui o arquivo. Bruno, tá? Você não vai dar nenhuma prova falando sobre esses mapas para fazer? Ou não, falar desses mapas, não, né? Não. Eu posso perguntar o que é o mapa, né? O que é uma escala, mas eu vou perguntar. Não dá fazer, não. Tá? Ah, tá. Vou perguntar o pH, ou montar não, isso não, daí... Não. Que aí vai ficar muito difícil. Não,
É só um exemplo, pô, só um exemplo. Poderia usar outra coisa, sei lá, mortalidade, acidente. É o que eu tenho aqui disponível. É só um exemplo. Tá vendo aqui, ó, mapa dos municípios, mapa da população e do IDH. Então, na verdade, é a mesma base, só muda o tema. Por isso que é chamado de mapa temático. Por que temático? Temático tem a ver com tema, assunto. Cada assunto vai ser representado por uma cor, uma simbologia diferente. Mas a base é a mesma. Tá? A base é a mesma. Certo, pessoal? Então, essa foi a aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado aí de como que é feito na prática, tá? O mapa. Próxima aula a gente volta com rumos e azimutes, beleza? E é isso. Vocês têm alguma pergunta para fazer? Bruno, o que você achou da prova? Então, a prova teve uma questão lá que eu anulei, né? Acho que eu tinha falado somando dos ângulos internos, mas na verdade era externo, eu anulei aquela pergunta. Né? Duas alunas observaram. Mas no geral o pessoal foi bem. A maioria foi bem. É, acho que ninguém foi, tirou menos que. Acho que todo mundo tirou pelo menos B. Acho que só teve um aluno que tirou, acertou menos do que a metade, né? Mas a maioria foi bem. Né? Acho que vocês tiveram um bom desempenho aí na prova. Não sei se esse número é honesto, né? Mas acredito que seja. Mas, enfim, no geral, acho que está absorvendo bem. Como eu falei, pessoal, topografia não tem jeito. Tem cálculo, tem muito cálculo. Mas se eu ficar colocando cálculo aqui, eu acho que vocês não vão ter um desempenho tão bom. Porque o cálculo é melhor presencial. Ela na lousa e vocês com caderno. Mas eu tenho que adaptar de acordo com a nossa situação, tá bom? Beleza? Tudo bem? Alguém tem alguma pergunta? Não, só isso mesmo. Bruno, não? Obrigado. Gostei muito da sua prova. Espero que a próxima prova seja assim também de alternativas. Sim, sim. Vai ser. Vai ser de alternativa, sim. É muito melhor, é mais rápido. Mais sossegado. Você não tem que ficar montando negócio para fazer. Eu prefiro assim, que nem você dá. Beleza, pessoal. Então, eu vou baixar aqui a lista de presença. Tá? Vou encerrar aqui a minha transmissão. E a gente volta semana que vem. Beleza, pessoal? Bom descanso aí para todos. E até semana que vem. Obrigado, professor. Boa noite. Para você também. Obrigado. Tchau, tchau, pessoal. Até amanhã. Boa noite. Obrigado. Boa noite, pessoal. Boa noite, professor. Até amanhã.